Que trancada do Baianinho se ele matar essa bola 8, hein? O Vitinho dá um trabalho da desgrama. Quem acompanha o Vitor Hugo desde a época que ele matava duas no cabeção? Quem é dessa época do canal Mundo Sinuca? Vocês lembram? Lá no cabeção, Votorantim, Vitinho matava duas com essas feras aí. Que trancada do Baianinho se ele matar essa bola 8, hein? Que trancada do Baianinho. Digo pra vocês que tá acompanhando de casa e não acostumado muito com a jogatina. Salve PH, salve rapaziada, bora meter o dedo no like, valeu. Elton Novaes e o CRF Mengão, que nunca me abandona em todas as lives e já tá a saída, Baianinho de Mauá. Começa a série aqui, lembrando que o Vitinho já começa com 1-0. Uma vitória de frente tem o Vitor Hugo, filho do Brinquinho. Antigamente o pessoal chamava ele de filho do Brinquinho, agora o homem já construiu sua própria fama, porque realmente mata que só o chuchu na cerca. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver se o Vitor pode, quem sabe, sair um jogo com o Maicon. Que dia saiu o sorteio? Tá com hoje, durante a live aqui. Ô, meu querido, boa noite, tudo bem? Você tem 5 mil aí no Vitor? 5 mil não, não tenho não. Ah, tá, o pessoal da live, vou ver. Se eu tenho 5 mil no Vitor, entendi. O pessoal quer ir. Ó. Aí o Baianinho já começa matando e matando bem. 5 mil, 2 mil. Fala Givaldino Souza. William, como é que funciona? Você comprou lá, a gente vai sortear durante a live aqui. Vou abrir um site chamado sorteador.com.br. O número que ele sortear é o número do vencedor. A gente já fala o nome do vencedor, inclusive, durante a live aqui, para não haver enganos. E aí, a gente coleta os dados, porque pelo suporte é direto da Max Taxi no seu nome. Nota fiscal, ou seja, se você quiser trocar, se qualquer problema, entendeu? É como se fosse uma compra. Então não é nem um taco que o PH manda da casa dele, não. Já vai direto da Max Tacos, entendeu? Que é a maior, melhor e-commerce de tacos do Brasil hoje. O Vitor nunca jogou nenhuma Copa, ele é mais especialista em bolinho mesmo. Mas em breve ele pode estar disputando, porque, querendo ou não, ele só falta aprender as malandragens do Paroim. Para matar ele já tem. Obrigado, Daniel Souza. Você e Baianinho, os dois melhores no meio da sinuca. Obrigado pelo elogio aí. Leve um buquê de flor pro Baianinho. Macro X. Se eu não me engano, o valor comercial é uns 300. A logística fica uns 50 a 100. Então, basicamente, o lucro é quase 100%, né? Beleza? Mas pode ter certeza que o vencedor é na tora aqui. Vai receber sem nenhum problema. Já pode ter acontecido, já aconteceu nas primeiras. Foi o atraso, né? Por causa da onde a pessoa mora. E deu probleminha. Na época eu fazia... de taco do Baianinho, às vezes o taco do Baianinho saía da produção, podia esperar uma, duas semanas pra ficar na produção e acabava dando problema. Flamengo. Tá igual o Gustavo Lima. Tá faltando evento em Cuiabá, pô. Cuiabá é a terra do seu... Esqueci o nome agora, cara. E ele tem um taco aqui chamado Bola Preta aqui em Ribeirão. Esqueci o nome. Qual o motivo da vantagem? A vantagem é teoricamente para equiparar o jogo. E vem o Baianinho para fazer a fechada. Sensacional. Faz seu primeiro ponto na série, o Baianinho. Tá no primeiro link do comentário fixado, Fabinho. É. Aqui é o seguinte, vou explicar pra vocês como é que funciona. Quem chega agora, dá o truque. Pensa assim, pô, por que todo mundo joga nos pau? Todo mundo quer moleza, quer vantagem. Quando você entra no salão de sinuca, a gente começa a jogar. Todo mundo começa a jogar nos paus, entendeu? Depois de um tempo, a gente percebe que você é muito mais forte que eu sou mais forte que o Bruno. E aí, ninguém quer jogar com ninguém. Ninguém, por exemplo,
Eu sou muito mais forte que o Bruno. Você é muito mais forte que eu. Você não joga com o Bruno naturalmente, porque eu já sou mais forte que o Bruno e você já é mais forte que eu. O que, que a gente vai ter que inventar? Partidos. Ou seja, eu ganho uma bola, você tem isso, você tem aquilo. Mas o intuito do partido é equilibrar o jogo, na teoria. Na prática, os malandros tentam pegar uma vantagem a mais, entendeu? É por isso que tem um partido. Senão o jogo não sai. Senão a gente só ia ver aqui hoje Maico e Baianinho nos pau. Entendeu? Pegou a visão. Tamo junto, irmão. Ó, quem entrou na live, Bob Charlton. Agora já tá nos paus, hein? Olha a bola que o Vitinho quer ir pra dentro. Uma coisa de maluco. O Mike já deu seu show por enquanto de hoje, mas vai ter jogo até de madrugada. Pode ter certeza que o jogatina hoje vai ser ao infinito e além. Se você quer fazer sua fé, já sabe, é na 18k.bet, não aposte. Se você não já está acostumado a apostar, ou pode perder e ficar falando que tem alguma coisa errada. Então por isso que eu falo pouquíssimo aqui. E eu só falo porque eles são parceiros, sempre convidando para a arena deles lá, e tem lugar físico, são caras que eu conheço. Quando você conhece os donos, é outra confiança, né? Do que fosse um site chinês aqui, não tem sentido nenhum. Recomendar isso para vocês. Inclusive, não falta proposta. O Tigreso já ofereceu um valor exorbitante para mim, para me ajudar mesmo, teoricamente, financeiramente, mas não adianta me ajudar e passar vocês para trás, entendeu? O negócio tem que ser honesto. Não é assim que eu trabalho, não é assim que eu tô 6 anos no YouTube aqui com vocês, beleza? E pretendo ficar muito mais que 6 anos. Essa foi com o bracinho mole, o Baianinho. Deu tipo uma munhequinha meio... fraquinha. Vai o Vitinho. Pra passar na frente novamente, tem que caprichar nessa bola do meio. Vitor Hugo da Sinuca vai soltando. Passou a bola, o Vitor Hugo teve a chance. O Baianinho parece que vai firmar o braço agora. Quem vai passar na frente é o Baianinho de Mauá. Manda ela pro fundo da caçapita. Vamos daqui a pouquinho a 10 mil sinuqueiros simultâneos no canal Moro da Sinuca. Qual o canal sinuquinha do mundo? Eu sempre falo que é o maior, não é o melhor, porque o melhor é questão de gosto. Às vezes o cara pode estar com 2 ao vivo e ser muito melhor, né? Mas... graças a vocês fortificarem os inscritos aí, os likes, principalmente por causa dos vídeos de muitos anos, o pessoal foi se inscrevendo. Graças a muitos jogadores, né, que fizeram parte dessa história, tá aí um deles, tá aí 2 deles, né, o Baianinho e o Vitor, mas o Baianinho dispensa apresentações aqui no canal Mundo da Sinuca, muitos anos fazendo história no canal Mundo da Sinuca, Michael Teixeira de Freitas, Vitor, Copa Ariel, protagonizando o final de Copa Mundo da Sinuca, emocionantíssima. Cobrador de Esmalheta Central, ele rasgou muito o jogo caro no canal Mundo da Sinuca. Filipinho ali, ó, ganhando Copa, LBS. Então é um canal construído com a colaboração de muitos sinuqueiros. E vocês, é claro, assistindo, dando a preferência. Vamos pro jogo aqui, o Baianinho passou uma bola ali que podia... ampliar ainda mais essa vantagem. Mas o jogo aqui é duro, tá? Não se iludam. Olha a mataria do Baianinho, tá em dia. Jardins, Gilmar Aquecedor Jardins. Um abraço aí, sabe pra quem? Ninguém trabalha amanhã. Lucas Gomes. Com certeza não. Todo mundo herdeiro. A mataria do Vitinho, ele já vai na sabedoria, vai girando esse bolão. Vitinho foi girando esse bolão, preparando a bola 11. A branca tá de longe. Vai ter que mandar um seguindo pra preparar a 3 pra mesma caçapa.
Vai Vitor Hugo, vai pegar em cima do bolão, na testa do bolão. Mandar meio que um seguindo e preparando pra mesma caçar pra bola 3. Sem limites aqui pra vocês no canal Muda Assim Nunca. Ela vai, Vitinho, na fila da 3. Pra diminuir a diferença no placar. Faz o terceiro ponto, você vai se inscrevendo, deixando o like. Muito obrigado aos 62 números comprados no primeiro link da descrição para disputar um taco. Ele ia ajudar demais na logística aqui. Já ajuda na hora para vocês aqui. O YouTube, ele paga quase 2 meses atrasado, vocês sabiam disso? Mas não porque ele é o sistema de pagamento dele mesmo que é assim. Tudo que você ganhar no dia 1 de um mês, até o dia 30, ele vai pagar no dia 20 do outro mês. Fala, Zaf, xixi do Paraguai aí. E agora vamos ver o Vitinho. Que isso? Acertou a graxa, Vitinho. Vai num corte, Vitinho. Num corte caprichoso, vai cair bem no centro. Ah, com carinho desse aí, meu amigo. O pessoal vai à loucura, o jogo vai empatando. Pegando um salve aí, ó. Silvio Bento Ribeiro. Bola de fino que vai não caindo. Esse fino, fino matando e defendendo. Olha só. Vai de giro o baianinho. E vai sobrar, hein? O Vitinho usou tabelinhas, duas tabelinhas aí num graxildinho, se preparou a 13 bem. Bem preparada. E vai Vitinho para fazer o quinto ponto. Nessa bola 13. Com muita, muita confiança. Sem confiança, né? Mas ele marcou, na verdade, o quarto ponto dele ali no giz, porque ele esqueceu de marcar, então ele tem que agora ir lá e marcar o quinto, por exemplo. Beleza? Mas o homem tá pifado na parada. É, vocês veem que o Bar do Rio é um dos lugares mais escondidos do Brasil, que até o Gustavo Lima veio pra cá. Aqui nem o Alexandre de Moraes acha o homem, né? Tá ali, ó. Nivaldo Batista, né? Sou muito fã. Que descolada do Vitinho. Coisa de maluco. Esse giro foi muito bonito, realmente. Foi coisa lindeza esse giro. Agora ele mata esse 9. A branca vai descer, subir e pega o 4 na caçapa lá no fundo da direita. Que pecado. A bola cuspiu. Vai, baininho. Preparou. Preparou mal. Atenção. Baininho teve sua chance. Pode ser a fechada de série aqui pro Vitor. Colocou muito bem o Vitor. O que que tá acontecendo? Show de horrores na decisiva, que o baininho pode levar tudo pra uma nega. Acontecendo, Brasil! Uma atacada mais estranha que a outra. Aí ele pro Max. Olha! Passou um pouco a mais pro meio. Não passou o suficiente pro fundo. Essa bola de meio o Vitor já errou hoje. Mas é decisivo, é a redenção. Pra fechar essa primeira série aqui com bastante emoção. Vai, Vitor Hugo. Refogou, pensou novamente, vai caprichar. O Salão ficou em silêncio aqui. Vai Vitor Hugo, que bola bem matada para fechar essa primeira série aqui.
É, com muita pressão, mas fechou essa primeira série, o Vitor Hugo. A gente nunca juntou esse dinheiro a vida toda, né? 20 mil de cada. Tá maluco, filho. Não é brincadeira. E vamos pro jogo. 1-0 Vitor de série. Fala, Daniel Fontes. Um abraço pra você, um abraço, Davi Brito. Obrigado a vocês que estão curtindo a live do Mundo da Sinuca. Vamos chegar a 10 mil sinuqueiros já já. Daqui a pouquinho, sinuca no Instagram, porque eu tenho uma novidade em breve pra contar pra vocês. Eu tô com muita vontade de contar. Quem sabe que eu dei uma sofrida aí nos últimos tempos. Sofri bastante não poder narrar um torneio que eu criei, galera. De não estar lá transmitindo pra vocês, por forças maiores. Olha a mataria do Baianinho. Mas o Baianinho pode empatar já agora. E ele vai de fino no ice, de fino no ice. Olha onde essa branca correu, cara. Veio um projeto gigante, maior ainda. Tô louco pra contar pra vocês, mas vocês têm que me seguir lá, PH Sinuca, que o Mundo da Sinuca, pra saber em breve. Quem sabe a gente vai poder estar anunciando em menos de 2 semanas, 1 semana e meia aí. Mas vamos que vamos. O Vitinho pode fazer 2-0 aqui, deixar muito difícil essa série pro Baianinho. Foi só matando e defendendo. Tá muito de longe. Que isso? Que isso, Baianinho? Essa eu nem pensei que ele ia matando. Aí, galerinha. Obrigado, tamo junto. Obrigado, meu querido. É nóis. O Baianinho tá enjoado. É, e tirou o partido, né? Agora a série tá nos paus da goiaba. Ou seja, o Vitor não tem vantagem. Se ganhar, vai ganhar nos paus do Baianinho. A primeira série também chegou a ficar assim na ocasião do 4-4, mesmo assim o Vitor deu conta. O Vitor tá com cara de que se impressionou com aquela bola ali, mas ele é um jogador que já tem certa experiência. O Leandro tá dizendo que eu sou puxa-saco. Na verdade, não. Na verdade, quem acompanhou o histórico aí sabe que o Baianinho matou uma bola bem matada. Ele tem que elogiar, tem que narrar, porque senão vai ficar o contrário. Se eu não elogiar uma bola dessa aí, vai parecer que eu tô pegando no pé. Se eu falar bela bola do Baianinho, só. Ah, imagina, o cara mata essa bola e fala assim, bela bola do Baianinho, bom, 1-1, segue o jogo. Aí eu tô sendo imparcial. Não estou sendo imparcial. Mas vamos pro jogo aqui, ó. O homem também arrocha as bolas, esse Vitor Hugo, hein? Que isso? Olha só o jeito que ficou. Como diz a Rasputia, tudo numa boa, tudo numa boa. Agora o homem vai preparar essa bola 3 pro meio. Vem, Graciudinhos. A 3 vai ficar cozidinha e assada no meio. Falei tonelada, não marquei. Falei de ser, não. Falei de ser tonelada. Puxa de novo. No capricho! Esse Vitinho vai lá e mantém a vantagem. 2-1. Sentar aqui no sofá, finalmente. Agora eu tô sentado no sofá. E vamos que vamos aqui. Estamos no sofazinho. Sofá do Rio, daqui atrás das câmeras, tá, galera? Vocês não vão conseguir me ver, não. Puxou do baú a referência? É, Yuri, só quem já assistiu, né? Quem já assistiu Norbit aí? Essa é da época do Pequenino, né? Aquelas... Eu gosto desses humor mais aloprado, tá ligado? Besteirão é o nome. Zohan, bicho, racha o bico. Esse jogo tá bacana, só jogo bom aqui, né? Desde que a gente começou no Rio do. A gente teve Baianinho e Rio do, Mike e Rio do, agora Baianinho e Vitor. A gente pode ter um Mike e Vitor também, quem sabe. Galera, tá tendo muita propaganda pra vocês aí, que eu consigo diminuir a propaganda aqui na marra. Que eu tiro de equilibrado pra conservador o número de propagandas. Eu desço, entendeu? Vai ter menos propaganda pra você que tá assistindo. Se tiver muito, vocês avisam.
Tá sim, tá mais ou menos, toda hora. Tá? Rapidão aqui. Nem eu tenho YouTube Premium, eu sou youtuber. Beleza, meus sinucos? Vamos que vamos. Vou baixar um pouco as propagandas pra vocês, aí vocês me ajudam o quê? Vai lá no primeiro link da descrição, já sabe, né? Uma mola vai outra, meu sinuco. Não pode esquecer. Olha o corte do Vitinho. Corte de defesa. Vamos dar editar aqui. Ó, monetização ativado. Pera aí que eu tô resolvendo aqui pra vocês. 9 mil na live, exatamente. Achei aqui onde que eu vou editar isso aí. Lembrando que 60 mil sinuqueiros já passaram pela live. Galera, vai diminuir o número de propagandas aí. A partir de agora. Beleza? A partir de agora já vai diminuir o número de propagandas pra vocês. É, principalmente quem já assistiu, né? Abri duas de frente. Passou a bola o Vitinho. Tem uma bola soltando o baianinho de Mauá agora. Sigam lá, Vitor Sinuca, no Instagram. O jogador que está enfrentando o baianinho de Mauá. Um jogador que tende a se tornar cada vez mais forte do Brasil no bolinho. E o baianinho no capricho empata esse jogo. Loja Linda Modas, lá em Orlândia, São Paulo, tá assistindo lá. Ligado aqui com a gente. O Cezinha, mata colada também. É isso. Levando o quê? Levando o Douglas. Levando o Douglas. Show. Pega, tá 2-2. Boa, boa. Calma, galerinha. Calma. Marquei errado. Não me mata. Obrigado a você que tá sempre prestando atenção. Eu marquei errado aqui, tava dando atenção pro rapaz. O nosso mata colada, gente boa. E taco forte só pega assim. Branca de longe. Três pão aberto da tabela. E tá lá, é caixa. Vai matando e colocando pra laranjinha. Colocou bem, é a chance de passar na frente da série o Baianinho. O Baianinho que precisa remar, precisa vencer essa série. Que isso, Baianinho. Defendeu pelo jeito. Meu Deus do céu, olha a bola que passou daí não de Mauá. Galera, vamos arrochando aí pra gente chegar. Falta apenas 20 sinuqueiros pra gente chegar a 13.500. 20 sinuqueiros apaixonados pelo canal, pela sinuca. Vai ajudar demais. Lá ele pro Max, João. Essa sobrou. Nossa. Pedi licença pro seu Jaime. Vai ter que rezar e rezar muito para sobrar com essa bola pro Baianinho. É, não teve reza suficiente não. O Baianinho vai fazer o terceiro ponto. Live top, valeu, Serré. E o Baianinho vai no senhor Graxinhos aqui, ó. Dela, sensacional, o Baianinho tá na frente, faz o terceiro ponto aqui. O seu Jaiminho, o carteiro aqui. Pra pegar agora o jogo dos paus do Baianinho, e o Baianinho com uma de frente, é um pouco complicado, mas o Vitinho tem muita força na sinuca. Tá com cheirinho que o Baianinho vai, cheirinho do quarto ponto do Baianinho. O Baianinho é a série que ele pode empatar de série. E o Vitor, se ganhar essa, já leva o Carvote. O Baianinho vai ter que ir pro fundo, colocou mal nessa bola. Aí vai pro fundo! Quantos tem o Baianinho nessa série? Dois tem o Vitor. Série caríssima, 40 mil, 20 mil de cada. O Vitor que já venceu a primeira série, para quem faz apenas 6 pontos aqui no bolinho. Lembrando que a vantagem do Vitor, a única vantagem que ele tinha já foi pro Benelel, que é ele começar uma na frente na série. Suficiente para ele vencer a primeira série, não suficiente até o momento para ele vencer essa segunda série. Mas tudo pode acontecer. Um exímio matador. Tá certo o placar, galera?
4x2? Vamos espionar aqui na concorrência. A gente, aqui a gente mata o pau e mostra a cobra, né? Correto. Nossa. Passou a bola o Vitinho. Vai fazer o quinto, o Baianinho de Mauá. Bota a Grashields. Preparou o Fino. Fino tá tranquilo pro nível do Baianinho. Faz o quinto ponto aqui o Baianinho de Mauá. Chega aí nessa série. Desempate, beleza? Atualmente a gente fica muito dependente, escravo da recomendação do YouTube. Para que isso não aconteça, recomendo duas coisas. A primeira é checar se você está inscrito e ativou o sininho. Vale até mesmo se desinscrever e inscrever de novo, para considerar um inscrito novo. Se desinscreva, inscreva de novo e ativa o sininho. Fez essa primeira etapa? Beleza. Às vezes a notificação do seu celular está desativada para o YouTube. O que, é que você vai fazer? Não esquece de deixar o like e entra no meu grupo. Como assim, PH? Eu tenho um grupo no WhatsApp, você pode deixar ele mudo, sabe? Sem notificações, silenciar notificações, pra não ficar pitando toda hora. Quando tem jogo, beleza? Paulo, como que eu participo então? Digita aí grupo e você vai estar convidado ao nosso grupo do Zap Zap. Essa bola ficou dentro da boca. A liga tá garantida. Vamos ver o que, que vai acontecer aí. Descolando essa bola. Muito bem descolada. 9 vai ficar pro meio. 6 horas e 12 minutos. Pode ser que vai pra nego o Baianinho de Mauá. Fecha a série aqui o Baianinho. Vamos colocar que tá tudo igual no placar. Chegar a 4 mil likes. Com a força dos sinuqueiros do Brasil, a gente chega a esses 4 mil likes. Se apenas 10... O Luiz mandou, é um sinuca, então já sabe, né? A lata. Vitinho, a gente boa demais, educadíssimo. Ele tá jogando, ele não precisa pedir desculpa, nem licença, nem nada. A prioridade é quem tá jogando, né? O Botrico vai estar pra trás aqui. Mas ele é a mania do jogador dar uma atacada e andar pra trás, é normal. Tipo quem tá envolvido com o jogo ali, e o cara vem e pede desculpa como se tivesse eu tivesse jogando. É um moleque muito da hora o Vitor, cara. Nunca vi alguém... Nunca vi ele maltratar nenhum youtuber, nada. Zero. E vamos para a série de desempate aqui, onde o Vitinho tem que dar vida. Eu vim dar uma notícia para vocês, hein? Estamos chegando a 4 mil likes. Vocês não estão pra brincadeira não, filho. Nós estamos ganhando do debate, seu Neco. E hoje eu derrubei o tablet da Emily, galera. Vacilão, hein? Fui tirar da bolsa. Nossa, caiu lá no hotel. Tristeza, mano. Aí eu brinquei com a Emily. Eu falei, Emily, vou... Fica tranquilo, amor. Eu te dou outro. Deu esse, eu tinha esquecido. Aí eu falei, ah, obrigado, amor. Então eu posso derrubar, né? Então também não. Não é toda hora não. Uma defesa com o giro, quatro tabelas. Manda um abraço pro meu amigo da sinuca Machuel, feio que dói. Falou, Machuel. Naquele padrão da sinuca, né? Aquela beleza de sobra. Valeu, tamo junto. Corte do Baianinho matando e defendendo. Fala, Hugo César. Sim, pelo jeito hoje tá de boa, tá podendo filmar todo mundo, os youtubers tudo filmando, não é só eu, tem 5 youtubers filmando. E digo mais, eu vim buscar o Mike aqui no aeroporto, já tá programado pra gente ficar aqui em Ribeirão e amanhã ir lá pra São Paulo, já vamos numa caravana só e filmar os jogos que tem. Não faz sentido eu desligar a live depois que eu
no jogo aqui, ligar toda hora como é que vai jogar, a não ser que eu fosse proibido. Como eu não fui proibido, tá de boa. A assessoria do Diego Barra já tá resolvido isso aí. Um abraço pro Diego Barra, Sinuca, fazendo um bom trabalho aí. Estourando nessa bola mais aqui pra fazer 2x0 na série, que já começou com uma de frente. Maritinho botou essa bola pra sumir no fundo da caçapa. Salve diretamente de Vizinha do Pará, eu e meu amigo Thales, fazendo aniversário hoje, show de bola, abraço e parabéns pra vocês aí. A tristeza, a má notícia pra vocês, vocês fazem aniversário na segunda-feira, né? Mas o bom é que eu sei que vocês vão comemorar, se não já comemoraram ontem, mas não pode comemorar antecipado, eu não sabia disso. Mas pode comemorar aí no sabadão que vem, na sexta. Gustavo Lima sumiu, negócio de tá aqui no boteco, boteco do Rildo. Tá ali com o bonezinho preto ali assistindo de boa, curtindo a sinuquinha. Nossa, mais uma vez. É a segunda vez que isso acontece. Pecado isso aí. É um pecado isso aí. A bola do Vitor cuspiu mais uma vez. Salve pra Santarém. Kaique Silva, não fica triste não. Um abraço, um carinho especial pra Santarém no Pará. Terra maravilhosa aí. Tamo junto. Uma série curta, né? O Vitor abre duas de vantagem. Se o Vitor abrisse a terceira aqui, ia ser doloroso pro Bailinho, porque a verdade é que numa série curta, o cara abre três é sacanagem. Nossa! Seu Gracildo esforçante aqui, ó. Forçando a barra pra pegar a bola marronzinha. A bola 7. E o Bailinho vai caprichar bastante. Essa é a famosa Serra Defende. Vamos ver se vai pegar no pilão. Soltando e seguindo, não errou e defendeu. Sobrou e o Vitinho bate o terceiro ponto. Terceiro ponto do Vitinho para quem faz 6 vitórias primeiro. Vou falar uma coisa de coração para vocês aqui. O Bailinho é um cara bacana, lutador. E eu não gosto quando o Bailinho perde muito dinheiro. Eu não gosto de ver, não, galera. É uma escolha dele, né? Lógico. Ganha e perde no jogo, faz parte. E o Vitinho tem nada a ver com isso. Agora, posso estar falando ou não com ele, eu não gosto quando se lasca no jogo, não. Mas calma que ainda tem bastante hoje à noite. Ainda pode ser que o Bailinho vença ou perca. Vamos descobrir aí. Pega-tu é puxa-saco? Não. O Vitinho tá merecendo, tá. Eu fico também muito chateado com o Dubai. Com pessoas que já que são os meus amigos mais próximos, assim, nunca, se assim, o Maicon Teixeira perde muito dinheiro no jogo, eu fico chateadaço. Bloqueou a tua leva aquele dia, vou torcer pro Vitorzinho, Carlos. Não quer dizer que eu não, né? Que o Vitinho não mereça ganhar essa série, tá merecendo demais. Baianinho, essa toque de bola aí tá parecendo o PH jogando esse look, hein? Esse toque de bola lembrou o PH um pouco de Neves. Não, Vitinho, não é assim que se faz, Vitinho. Sobrou tudo cozido pro Baianinho. O Vitinho podia abrir o quarto ponto agora. Um abraço pro embaixador Adriano Nunes. O break no 3, agora ficou tipo um treininho pro Bailinho aqui fechar a parada. Elias, eu trouxe pro PH, obrigado, irmão, tamo junto. O que eu quis dizer, galera, é que você acompanha com ele dos jogadores, você não quer que eles percam um dinheirão monstro, porque depois eles ficam muito quebrados. Mas se um perde, o outro mereceu ganhar. Essa até é o tranco, Carlos. Será, Carlos? Na pressão do dinheiro? É, e nós aqui no YouTube tá vendendo lenço, né, cara? Enquanto o Titanic tá afundando, nós tá tocando violino. Tem jeito.
zebu. Comi, mano. Tô até tanto com medo. Ai, chupi. Passa a torar, mano. Galera, já aconteceu algumas vezes a coisa do bastidor. Do jogador perder dinheiro caríssimo e ficar bravo com o YouTube. Pô, devagarinho, devagar e sempre. Muito melhor do que o salário que eu recebia quando eu não era youtuber, com certeza. Mas um jogo de 100 mil, meu amigo, é grana, hein? 50 mil, 100 mil, 40 mil, é um jogo muito pesado, meu parceiro. É uns meizinhos de trabalho aqui no YouTube, tá? Baianinho. Na verdade, no YouTube ainda é mamata, porque quando eu era CLT, meu amigo, a gente tá falando aí de anos de trabalho, tá? Anos. Vocês sabem, vocês de casa, vocês sabem do que eu tô falando. Quem aí já juntou 40 mil, fala pra mim. Vamos ver o seguinte. Uma colocação nessa bola 9. Com certeza o canal do Baianinho fake. Inclusive eu arrumei treta com os youtubers porque o PH quando foi o primeiro a inventar essa moda de ajudar os jogadores aí. Toma. Chama. Tanto porcentagem pra cada, beleza? Ixi, mas que teve de youtuber que ficou bravo comigo. Meu amigo. O Baianinho colocou agora pra descolada aqui, ó. Dá um beijo no 13, né? Perdão, mata o 13 e um beijo na roxinha ali, que é a bola 12. Não, Divan, acabou essa fase. Oi, Divan, pega a cena pro Baianinho. Não, não, acabou essa fase, não tem mais essa fase. Agora é neutro. Um abraço pra vocês. Vai, vai, Divan. Só na fina ali faz o segundo ponto, o Baianinho fica devendo. Bruno Fernandes Gonçalves. Bom, eu não vou falar específico do Baianinho porque eu não sei da vida dele, tá? Mas se for falar especificamente do Baianinho, o Baianinho é talvez o jogador que mais pode jogar caro do próprio bolso, porque é o maior cachê do Brasil, é o jogador mais famoso do Brasil. Você pode ver a blusa dele cheia de patrocinadores que vos pagam um saláriozinho bacana, entendeu? Agora, se ele... Como que é essa questão dos valores, exatamente, eu não sei... Se pega emprestado, como você falou, se paga no Pix na hora. A maioria dos jogos são casados, você vê aí, né? Agora tem jogadores que jogam muito tempo, já tem confiança um com o outro. E esses eles deixam pra ir pagando na semana e tudo mais, entendeu? Quando um valor é muito alto. Esses valores de 10 mil, galera, pra eles nem é alto, pra eles já é pagar na hora. É dinheiro em cima de dinheiro, entendeu? Pix em cima de Pix. Agora esses valores de 50, de 100, aí tem que ir acertando com o tempo. E às vezes o dinheiro nem foi pro outro lado, já teve outra série e o dinheiro voltou, ou acumulou, entendeu? Tem esse lado também. Mas com certeza tem patrões pelo meio também. Por exemplo, um jogo de 200 mil de cada, eu falo, o jogador às vezes pega 60 livre se ganhar. Entendeu? Vou dar um exemplo, jogo de 400 mil. Galera, 400 mil é simples, 200 mil de cada. O patrão que ganhar, ganha 200 mil de lucro e vai dar um terço pro jogador. Isso vai dar próximo ali de uns 65 mil pro jogador, entendeu? Então não é como se o jogador ganhasse 400 mil ou 200 mil livre. Então... Tem muita coisa aí envolvida, um exemplo, né? Muitos patrões. No jogo aqui, por exemplo, 40 mil de cada. É 20 mil de cada, na verdade. E se for patroado, por exemplo, o Vitinho, pode estar levando um terço ou metade. Então, num jogo desse, 40 mil de cada, pode ser que o Vitinho está levando no máximo 10 mil ou até menos 7 mil, entendeu? A parte dele, menos que 7 mil. Livre, se ganhar, tudo, um exemplo. Ou o Baianinho. Então, no... Por isso você vê esse tanto de gente participando aí, muita gente apostando por fora. Então não dá pra gente ter exatamente a noção, né? A gente fala que é líquido, mas é olhando da nossa ótica, tá bom? Vou focar agora mais no jogo. Vou pegar, bloqueio o Bocó aí. Qual é o Bocó? Os moderadores estão na live? Quem tá na live? Eu
Galera, no mundo da sinuca, é cobra engolindo cobra. Eu fui aprendendo isso com o tempo. Sofri bastante, mas é assim mesmo. Faz parte. Qualquer meio que envolve dinheiro é assim mesmo. Ainda mais na malandragem da sinuca, entendeu? Então, se você for muito tongo, igual era, tongo, você se lasca dos dois lados. Com o jogador, com os youtubers e até mesmo com o público, se você não se abrir e falar o que tá acontecendo, entendeu? Então, hoje em dia, eu sou o mais claro possível com vocês. Falo toda a verdade. Vamos pra essa bola 6 agora. Quanto que eu doei, quanto pix eu fiz. Pegar, você vai visitar o Gustavo Lima na cadeia? Pô! Mas eu... Brincadeira essa parte, sou fã do Gustavo Lima, com certeza. Eu gosto pra caramba do... Tá, que fale groselha pra caramba. Vou focar aqui pra vocês. Nessa bola verdinha aí que o Bahia não foi, não podia ter deixado sobrar o fino pro Vitinho aqui. Defendeu mal. O Vitinho pode estar pifando na parada. E se pifar, meu amigo, põe a mão no coração, Baianinho, porque o negócio vai ficar feio. Vai ter 4 match points do Vitinho se pifar na parada agora. A imagem dele aí. Em breve, novidades pra vocês. Vamos ver o fino do Vitinho. Fino perigosíssimo do Vitinho pra pifar na parada. Pode ser que o Baianinho bate 4 paradas seguidas aqui. Nada é impossível ao nível do Baianinho. Mas o Vitinho, meu amigo, é embaçado. O Vitinho é embaçado. O Vitor Hugo tá ganhando do Baianinho praticamente nos paus. Essa é a verdade, né? O jogo vai pros paus e o Vitinho dá um trabalho da desgrama. Quem acompanha o Vitor Hugo desde a época que ele matava duas no cabeção? Quem é dessa época do canal Mundo da Sinuca? Vocês lembram? Lá no cabeção, Votorantim, Vitinho matava duas com essas feras aí. Que trancada do Baianinho se ele matar essa bola 8, hein? Que trancada do Baianinho. Diferença entre eu e ele também é a barba, só. Quem é mais forte, o Vitor Ariel de Brasília? Galera, acho que no bolinho é a mesma força, tá? Parecido. Talvez um pouquinho de diferença aí o Ariel. Eu diria, tá? Pela experiência. Mas no Paroí de bola 8, eu acredito que seja o Ariel, tá disparado. Basitec sou eu. Basitec na live aí, falando pra vocês, galera, 4 paradas seguidas não é impossível, não. 12 mil sinuqueiros pra ver o milagre acontecer, o Baianinho bateu mais uma aí, ó, pelo jeito. Não, colocou mal o Baianinho. Ixi, colocou mal o Baianinho de Mauá, vai ter que fazer uma coisa esquisita, uma coisa esquisita. Olha, se arriscou demais. Olha, se arriscou demais. E ele fez de um jeito que se ele errasse, teoricamente era pra defender, mas sobrou açucarada pro Vitinho bater. Os 40 pila aqui. Eita, pressão, hein? Se tivesse os batimentos cardíacos ali, o negócio ia ficar monstro do lado do Vitinho. E agora vai o Vitor bater os 20k, só se suicidar. Tá fechada a série. Clima de tensão total. Clima de tensão total. Olha o Baianinho, super tenso, o negócio tá feio.